Hermanos em Cristo, eu descobri uma coisa hoje que eu achei assombrante. Então deixa eu te relatar um pouco da minha história. Eu sou brasileiro, mãe americana, pai brasileiro. Fui para os Estados Unidos aos 12 anos. Eu estou aqui agora em Porto Alegre, aos 38 anos de idade. Meu primeiro ano morando no Brasil como adulto. Eu fiquei muito chocado conversando com um amigo que faz parte da mesma igreja que a gente está plantando aqui no centro da cidade. Então, eu sempre soube que é obrigatório o cidadão brasileiro votar. E você até que possa achar que isso seja uma coisa boa, eu acho uma coisa ruim, porque num país livre deve ser a minha decisão se eu vou exercer os meus direitos ou não, né? Se eles são obrigatórios, não são mais direitos. Eu não tenho direito a votar, eu tenho obrigação a votar. Mas ó, eu sempre soube que era assim. Então me acostumei à ideia. Não gostei dela. Não gostei da ideia que eu ia ter que esperar na fila para votar nulo. Mas tá, tudo bem. É como é. Eu me acostumei à ideia, mesmo fora. Claro que vocês, meus irmãos, já se acostumaram à ideia também. Só que sabe o que eu descobri ontem? Que eleição acontece sempre no dia que é sagrado à minha religião. A primeira coisa que isso mostra é que esse é um país muito católico. E dizer que isso é um país católico é a mesma coisa que dizer que é um país laico. Que ninguém se rendeu. A Igreja Romano-Católica é tão poderosa. Ela se rendeu lá por volta de 1700, 500, 1750. 1750. Isso. E ninguém vai para a igreja. O Estado não tem nada a ver com a fé do povo, com a religião do povo e nem com a igreja. Gente, deve ser. É uma vergonha nacional e deve ser um escândalo para todos nós, crentes cristãos, que eleição é mandado nos domingos. Eu vou te dizer onde é que eu fico assim. Olha, a questão do domingo como um dia sagrado. Ó, a palavra domingo vem de dominus, que é latim para senhor. Domingo é o dia do senhor. Tá, agora eu sei que tem muita variação na teologia das distintas denominações, igrejas cristãs e dos cristãos individuais. Quanto à interpretação de como guardar o dia do Senhor. Olha, tem muitos que só vão para a igreja e ficar fazer coisas com o povo da sua igreja, com o povo de Deus. E que acreditam que é pecado fazer qualquer outra coisa. Tá? Então não pode ir para restaurante, não pode fazer nada. E eu tenho muita simpatia com esse ponto de vista, mas eu não acredito que é assim que nós devemos guardar o sábado, guardar o domingo, o dia do Senhor. Quando eu digo domingo, eu quero dizer domingo. Esse guardar o sábado foi o inglês saindo um pouco.
Mas eu acredito que o domingo é um dia sagrado, que é o início da semana, e que o povo de Deus é convocado sempre para cultuar o Senhor, renovar o pacto com o seu Senhor, cada domingo, que é uma nova criação, né? Que a antiga criação, onde Jesus acabava no sábado, aí acabou num sábado distinto e recomeçou o mundo. Foi recriado o mundo no domingo. Mas mesmo se você não crê que nem nada de especial no domingo, exceto que a tua igreja se reúne domingo, você já deve ficar ofendido que o Estado ousou a entrar no nosso dia e nos mandar o que fazer num país que se diz ser livre, né? Não foi numa segunda, numa terça-feira, e os chefes que se virem porque os trabalhadores vão estar fora. Ah, não, não, não. E nem num sábado, né? O Estado mandou que nós fizéssemos isso no dia que a gente mais desperdiça. Sabe o que isso mostra? Claro que o Estado vai tomar o que é dele. É que nós desprezamos. Ah, eu sei que eu estou conjugando isso errado. Mas nós desprezamos o domingo tanto que ele virou num dia sem significado nenhum. Um dia com nada de especial, que o Estado soube que podia botar como dia de eleição, de obrigar as pessoas a fazer o dever do Estado. E que ninguém ia reclamar, porque domingo é o quê? É dia de relaxar, dia de passar, é dia de família. Eu já ouvi várias pessoas dizer que o domingo não pode tocar porque é dia de família. Claro que o Estado pode tocar na família, né? Hermanos, que horror. Nós pertencemos a Jesus Cristo. Pertenecemos a Jesus Cristo. Todas as nossas horas pertencem a Ele. Para mim já é um insulto o Estado obrigar a gente a votar. Mas para acontecer num domingo. Ai, ai. Agora, imaginem. Nós achamos, então, vamos nos submeter ao Estado e fazer o que eles mandam, tá? Gente, imagine se todo que se diz cristão nesse país decidisse que votar no domingo não vale, não pode. As coisas mudariam, né? Não ficaria no domingo. Isso até que pode ser um exemplo pra gente, que a gente tá muito, a gente, eu digo, o povo de Deus, a gente tá muito involucrado com o Estado. O que o Estado pede da gente aceita. O que o Estado quer que nós paguemos, a gente paga. O que o Estado quer nos dar, nós aceitamos. Que é muito perigoso, não é? E se nós não fizéssemos isso? Somos tantos. O nosso país mudaria. Poderia até acontecer uma coisa tão simples assim. Você imagina se os milhões de nós nos recusaríssemos. Outra conjugação errada. A votar no domingo, que não mudariam as coisas? Claro que mudariam. Então é isso, gente. Esse é o meu rant. Fechou? Até a próxima.